Tá aí, começa o primeiro round, última luta de boxe. Vamos pra luta aí entre André versus Matheus. O André com a camiseta azul, o Matheus com a camiseta da sua academia, camiseta preta com os detalhes em dourado. Peso pesado, previsão 3 rounds de 2 minutos. O bicho tá pegando aqui dentro. Tentou um cruzado agora, passou no vazio os golpes do André. Matheus coloca ele ali com as costas na grade, tentando ali aplicar uma pressão. Tentou, imaginou um Muay Thai ali, fez até um clinch ali no seu adversário agora, o Matheus. Foi, recebeu uma advertência ali do árbitro Ramon Kawahara. Tentou um cruzado agora, o André passou no vazio e acabou recebendo um toque ali do Matheus. Tenta a região da linha de cintura agora o André, responde o Matheus. Responde ali o André. Luta de peso pesado.
É a última luta de boxe no X1 Combat. Logo após esse combate nós teremos lutas de Muay Thai. Passou um cruzado de esquerda do André ali que pegou no lábio ali do Matheus. Se o protetor bucal não tá bem colocado ali, ele sai voando, hein? Responde bem o Matheus agora. Finalzinho de combate, finalzinho de primeiro round, tá aí, final de primeiro round. Daqui a pouco a gente volta. Então vamos lá, senhores, senhoras e senhores, vamos aí para o segundo round. Quem toma a iniciativa desse round vem com tudo aí, o Matheus. Se vira aí, André. André tenta manter o seu adversário à distância ali com o jabs. Acabou recebendo um golpe ali na região da linha de cintura. Bem na costela, bem aplicada ali à direita do Matheus. Matheus agora mira o rosto. Sai da região ali do raio de ação dele. O André tentou acertar ali um golpe por cima ali da guarda do Matheus. Matheus responde. Linha de cintura ali, hein? Tenta movimentar ali agora o André. Matheus vem chegando. Vai apertar, vai botar pressão, hein? Responde bem ali o André. Tem que sair daí, André. Tem que sair daí. Aí tentando deixar ele numa situação incômoda ali o Matheus. Agora sim. O André quando responde, ele responde na região da linha de cintura ali. Então não dá para o Matheus continuar com a sua sequência de golpes. Ele precisa recuar. Ele caminha para frente, mas o André consegue colocá-lo numa situação complicada ali. No mínimo incômoda, né? Vem rodeando o octógono no André. Tem que fechar ele ali agora o Matheus. Vai conseguir? Tentou algumas combinações sem muita efetividade. Os dois de novo no centro do octógono. Vai terminar esse segundo round. Daqui a pouco teremos o round decisivo da luta entre André e Matheus. E tá aí, fim de segundo round. Já já a gente volta com o terceiro. Terceiro e decisivo round. Vem com tudo agora aí o Matheus. Tenta responder o André. Continua movimentando, caminhando para trás. Agora sim, mais estáticos dois. Trocação franca. A mão que entrar aí pode deitar, hein? Portanto, senhoras e senhores, fiquem atentos. Conseguiu agora. Levanta a mão, Matheus. Sai do clinch. Uppercut. Oh, cruzado de esquerda do André. Passou o cruzado de direita do Matheus no vazio, rapaz. Região dele de cintura, bem aplicado. Tenta uma combinação, uma sequência rápida ali o André. Ó o Matheus. Responde ao André. O Matheus tenta por cima.
linha de cintura. Passou no vazio agora esse jab do André, hein? Vem respondendo o Matheus. Com força, mas sem velocidade, mas com potência. Vamos chegando no finalzinho desse terceiro decisivo round. E essa será a última luta de boxe. Atenção, amantes do Muay Thai, logo após esse combate. Vocês vão assistir tanto Muay Thai que vocês vão enjoar de ver Muay Thai essa semana. É luta que não acaba mais. Aplica uma boa sequência agora. É fim de round, fim de luta. Mas com uma ótima sequência aplicada pelo Matheus. Vamos chegar aí na decisão final e a decisão oficial de quem é o vencedor deste combate. Já já a gente volta. We'll be right back.